O presidente Lula vetou integralmente o projeto de lei que pretendia estender até 2027 a desoneração da folha de pagamento de 17 setores da economia e reduzir a contribuição para a Previdência Social paga por pequenos municípios. O veto foi publicado em uma edição extra do Diário Oficial da União na noite de ontem. Na justificativa presidencial, Lula afirma que, apesar de boa intenção do Congresso, o projeto é inconstitucional e contraria o interesse público por criar renúncia fiscal sem apresentar impactos financeiros e formas de compensação. Implementada desde 2011 como medida temporária, a política de desoneração vinha sendo prorrogada desde então. O projeto de lei mais recente, que estendia por mais 4 anos a chamada desoneração da folha salarial, foi aprovado pelo Congresso no mês passado. O texto propõe a manutenção da contribuição para a Previdência Social de setores intensivos em mão de obra entre 1% e 4,5% sobre a Receita Bruta. Autor da matéria, o senador Efraim Filho, lamentou a decisão do governo. É incompreensível que o governo tenha feito a opção por aumentar o imposto, aumentar a carga tributária para os setores que mais empregam, para quem produz. O resumo dessa decisão do governo é aumentar o custo do emprego. E sobrará às empresas a opção de demitir ou então substituir o empregado por máquinas, pela automação, por robôs, pela inteligência artificial, porque cada vez vai ficar mais caro contratar pessoas. Quem é o maior prejudicado disso? Pais e mães de família que perdem seu emprego e a condição de, com o suor do seu rosto, colocar o pão na mesa da sua casa. Caberá, portanto, a nós correr atrás, sim, de derrubar o veto ainda esse ano, derrubar essa decisão do governo, já que tanto na Câmara quanto no Senado, as maiorias foram muito sólidas e foram muito amplas. Entre os setores afetados pelo veto, o de proteína animal. Em entrevista recente ao Rural Notícias, o presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, Ricardo Santin, havia alertado quanto ao risco de demissão em massa com o fim da desoneração da folha de pagamento. Não vamos, com certeza, acreditar que possa ser agora uma decisão que vá tirar essa política que está dando certo e gerar desemprego ao invés de gerar emprego. Em coletiva de imprensa na manhã de hoje, o ministro da Fazenda afirmou que deve apresentar ainda neste ano um conjunto de medidas para equacionar os problemas enfrentados pelos setores beneficiados pela desoneração da folha de pagamento. Nós vamos levar ao Congresso Nacional não apenas as razões do veto, para que haja um entendimento sobre isso, como vamos levar a alternativa ao que foi vetado, que no nosso entendimento é muito mais razoável do que o que foi aprovado. Nós não tivemos a chance de fazê-lo. Eu, todas as vezes que me manifestei sobre isso, pedi para que nós enfrentássemos esse problema depois da promulgação da reforma tributária. Falei várias vezes isso. Falei, olha, vamos aguardar a reforma tributária e, na sequência, a gente tenta resolver esse problema. Entendo que o Congresso tem autonomia para tomar suas medidas, mas considero que a medida que o presidente tomou é correta, do ponto de vista econômico, do ponto de vista jurídico, e na volta da COP, né, quando a reforma tributária, na minha opinião, já vai ter sido apreciada pela Câmara terminativamente, nós vamos poder levar ao Congresso Nacional uma solução que nos parece mais promissora. E agora há pouco, a BPA divulgou um posicionamento setorial onde reafirma que o veto causa preocupação sobre a manutenção de milhares de empregos na cadeia agroindustrial da avicultura e da suinocultura do Brasil, com efeito sobre os custos de produção e, consequentemente, sobre o preço dos produtos nas gôndolas. A associação também diz confiar que o Congresso Nacional vai se mobilizar pela derrubada do veto, evitando os efeitos nocivos da não continuidade do formato de contribuição dos 17 setores que mais geram empregos no país. E está acontecendo neste momento uma reunião entre o presidente Lula e o ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, e os presidentes da ABPA e ABIEC. Então a gente vai direto a Brasília falar com o Marcelo Dias, que tem todos os detalhes, porque esse veto da desoneração com certeza foi um dos principais assuntos, né, Marcelo? Seja muito bem-vindo aqui. Oi, sim, Priscila. Boa noite a você, boa noite a todos que nos assistem aqui no RM. Eu estou aqui na porta do Palácio do Planalto, inclusive, esperando eles saírem da reunião, que continua ainda, segundo informação dos assessores, que mandaram um WhatsApp para mim agora há pouquinho, falando que a reunião começou por volta das 5h30
e está se estendendo para mais das 7 horas da noite, viu, Priscila? Ou seja, está rendendo esse assunto lá dentro. Quem se encontra nessa reunião é o Ricardo Santin, que é o presidente da ABPA, o ministro Carlos Fávaro também, e o presidente da BIEC. Eles estão lá conversando com o presidente Lula justamente sobre esses impactos econômicos que podem ter aí no setor do agronegócio, principalmente da proteína animal, que gera mais de 11 milhões de empregos no Brasil. Pelo que eu pude apurar aqui, nas informações que os assessores me passaram, já que o presidente vetou o projeto, o jeito agora é tentar, aqui pela parte da economia do governo, tentar amenizar esses impactos junto ao setor. A gente continua acompanhando aqui essas informações para saber de que maneira agora o governo federal pode ajudar a esse setor, já que o presidente vetou a proposta que veio do Congresso, ou seja, uma situação que complicou muito o presidente Lula, não só na questão política, mas mais uma vez no setor do agronegócio. Sem contar, né, Priscila, também que a junta orçamentária não autorizou aí os 500 milhões para os produtores rurais através do seguro rural, ou seja, a situação está cada vez mais crítica. Eu volto com você em São Paulo. Tá certo, Marcelo. Obrigada aí pelo seu trabalho. Nós vamos voltar e também a repercutir esse assunto com o Miguel Daúde. Bom fim de semana para você.